Tenho aqui um rabiosto a andar Boa noite a todos. Muito bem-vindos aqui ao grupo Quero Despertar para a 24ª meditação, portanto, o um encontro ao vivo de meditação. Espero que estejam todos a ver-me bem. Deixem cá ver quem é que anda na sala. Quem é que. Alô, Anabela, boa noite, querida. Estão todos a ouvir-me bem? Tá tudo ok? Deixa-me só acabar aqui uns pormenorzinhos finais. Ai, que eu esqueci-me de fazer uma coisa que eu tinha preparado hoje. Um bocadinho diferente do tradicional. Mas queria que vocês sentissem o tema de hoje mais do que nunca. Aí nos vossos coraçõezinhos. Quem está online, contem-me lá. Anabela já sei que está. Quem é que está mais? Luísa, boa noite, meu anjo. Ah, vamos esperar mais um bocadinho para ver se chega mais alguém. Eu vou pôr aqui a pantufa, senão. Oh, Anabela, obrigada. Anabela diz que o meu sorriso é contagiante, uma lufada de boa energia. Obrigada, Xuxão. E então, contem-me coisas. Como é que correram estes 15 dias? Como é que foi estes 15 dias? Luísa, contem-me lá. E Anabela, como é que foi? Estão preparadas para mais um tema? Um bocadinho assim, muito amoroso, mas ao mesmo tempo um bocadinho cauteloso, se assim se poderá dizer. Anabela, de ansiedade? Como assim, querida? Obrigada, Luísa. Coisas boas. A ver se a pantufa hoje não faz aqui nenhum disparate, se a gente consegue ter uma meditação tranquila. Vá, meus amores. Antes de mais, então, bem-vindos aqui ao tema. Ao tema. Ai! Bem-vindos aqui ao 24º encontro de meditação online, tá? O nosso encontro. Que seja um encontro de amor, tá? Eu lembrei porque na próxima quarta-feira temos o Dia dos Namorados, mas como na próxima quarta-feira eu não posso, não é dia de meditação, portanto, fica aqui já. Uma abertura do nosso chakra do nosso coraçãozinho para o início desta semana, está bem? E hoje com o tema amor e apego. Amor e apego, amor e ego, acho que era mais isso. Vai dar tudo ao mesmo. Não há ego sem apego, certo? Deixa-me ver só aqui o que é que a Anabela diz. Momentos de expectativa com a vida escolar do filhote. Amorzinho, é verdade. Como é que isso está, querida? A minha semana, diz a Luísa que a minha semana foi um bocadinho estressante. Luísa, amanhã conversamos um bocadinho sobre isso, porque quer saber tudinho, tá? Tudinho. Então, vá, meus amores, já estão quatro pessoas na sala. Vamos começar, então, a falar um pouquinho. Eu aguardava só a cara dela. Ai, boa noite, Marília! Olá, Anabela, manda uma mensagem. Vamos falar um bocadinho por Face, está bem? Porque aqui ao vivo há sempre aquele delay e pronto. Mas manda-me mesmo um e-mail, está bem? Ou por inbox, por mensagem no Facebook, está bem? Ou por e-mail, embora eu prefira sempre o um e-mail. Mas pronto, se é para conversar,
Vamos conversar um bocadinho pelo Facebook, pelo Messenger, está bem? A sério, para ver onde é que eu posso concretamente poder ajudar. Está bem, fechou? Sim? Boa noite, Svetlana! Hi, baby! Boas, vamos começar? A sala já tem assim um grupinho jeitoso, está bem? Então vá. Vamos lá então. Ai, antes que eu me esqueça, meus amores, é verdade. Tenho um convite para vos fazer. Pois é, bebês. Gostava que vocês. Gostava que vocês. Ai, espera aí, que isto aqui está qualquer coisa aqui que eu não estou a perceber. Está-me aqui a dar um erro qualquer. Ok, pronto, acho que já está tudo bem. Pois é, meus amores, dia 21. Antes de mais, portanto, dia 21 de fevereiro, portanto, salvo erro, de hoje a 15, temos o Open Day do Coaching Holístico. Yeah! Portanto, vai ser no Espaço Raíza, em Alvalade, está bem? Como é que vai funcionar? Portanto, acima de tudo, vai ser uma horinha de uma conversa, normalmente 50 minutos de conversa por aí fora, no qual vou-vos ouvir, está bem? E no qual vamos dar algumas dicas, alguns truques, vamos fazer uma chamada pizza da vida, tá bem? No qual vamos passar pelas 12 fases, pelas 12 passos, vá lá, áreas mais importantes da nossa vida, neste caso, e vamos analisar uma a uma para ver exatamente onde é que está o ponto fulcral que podemos trabalhar, tá bem? E depois durante esses 50, 60 minutos, vamos falar um bocadinho, vou-vos dar dicas, isto tudo. Coaching Day, disparate. O Open Day, portanto, é um dia gratuito, está bem? Podem vir, as marcações são feitas diretamente na Raíza, está bem? Portanto, quem desejar, entre lá na página, no, na, ou na página da Raíza mesmo, ou então diretamente no meu perfil, no Isabel da Coaching, no Farver também, quem quiser, está bem? Tem lá o evento, pode marcar diretamente neste caso, com a Marisol, e espero-vos ver lá. Está bem? Para trabalharmos um bocadinho e falarmos um bocadinho. Anabela, se puder, é uma excelente altura também. Assim, está bem? Pronto, publicidades à parte. Vamos então agora. Deixem-me só ver. Ah, já está tudo ok. Então vá, meus amores, vamos então lá começar a falar sobre amor e ego. Acima de tudo, eu queria começar com uma definição que eu achei super. Interessante, começámos com esta definição. Eu fui ao site do Pribeiram.pt. A definição de ego no dicionário Pribeiram é muito interessante. Personalidade psíquica do indivíduo de que está consciente e que exerce a função de controlo sobre o seu comportamento. Eu vou voltar a repetir, principalmente esta parte, esta última parte, está bem? Personalidade psíquica do indivíduo de que está consciente e que exerce a função de controlo sobre o seu comportamento. Acho que isto diz tudo sobre o ego, certo? E agora, antes, afinal, o que é amor? Eu fui buscar uma definição do Osho que eu amo de paixão, que é amor é simplesmente a nutrição de si mesmo. Ou seja, é a nutrição de nós mesmos. Não tem nada a ver com controlo, não tem nada a ver com apego, não tem nada a ver com isso. Simplesmente é nutrir-nos a nós próprios. É nutrir a nossa alma e o nosso coração. Essencialmente é isso. A seguir temos. Eu fiz aqui uma lista de coisas. Vou falando pouco a pouco, uma cabulazinha, entre aspas. E então, essencialmente, eu queria-vos falar das grandes diferenças que muitos de nós, quando estamos num relacionamento, principalmente no relacionamento, quer seja pai-filho, quer seja marido, mulher, namorado, namorada, amigo, amigo, amiga, trabalho, whatever, está bem?
Principalmente a nível de relacionamento, o ego é quando entra muito, tá? Quando entra em choque. O ego entra em choque com o amor e o amor, entre aspas, entra em choque com o ego. Entre aspas, porquê? Porque o amor não entra em choque com nada, certo? Então é assim, meus amores. Eu gostava que tomassem muita atenção, porque há aqui algumas rasteiras que nós pensamos que é amor e não é, tá? O ego controla. O amor liberta. O ego fica magoado. O amor não sofre. O ego fica ofendido. O amor perdoa. O ego tem medo. O amor, alegria. O ego está constantemente com aquelas frases que eu ainda há pouco fiz um post. Acho que foi ao início da tarde, ou já de manhã, já não me lembro. Mas sei que foi hoje que eu fiz um post dedicado a isso, porque eu tenho que, eu devo. Portanto, está cheio de obrigações. Certo? O amor simplesmente é. É a sua essência. O amor não tem que, o amor não deve nada, não deve fazer. O amor é. Acabou. Mais nada. O ego preocupa-se e o amor entrega e confia. O ego alimenta-se do desejo de ser outra pessoa. O amor alimenta-se do desejo de ser você mesmo. Aí, isto. Pronto. O ego critica. O amor aceita como é. O ego diz-nos: somos feios. O amor diz-nos: somos lindos. Agora lembrei-me de outra, que não está aqui na minha listinha. O ego faz comparações. O amor ama-nos na nossa verdadeira essência. É a nossa verdadeira essência. O ego diz constantemente para a gente: ah, não vou conseguir. Ah, eu não vou conseguir. O amor não. O amor confia em nós e diz-nos: vai, sim, senhora. O amor motiva-nos a ir. O ego diz que existem determinadas coisas que estão certas e estão erradas. O amor não. O amor vive a sua verdade. E qual é a sua verdade? É esta que está aqui dentro. Não há certo nem há errado. Tá? Simplesmente é a verdade para aquela pessoa. O ego ouve os outros. E o amor ouve o coração. Meus amores, tudo isto agora que eu disse, estas comparações, é para nós, muitas, para nós termos atenção quando nós dizemos: ah, eu amo, eu amo, eu amo aquela pessoa. Eu ficava muito feliz, muito feliz. O universo inteiro ia aplaudir se vocês realmente amassem dos pés à cabeça as pessoas que normalmente vocês dizem que amam. Ou que nós dizemos que amam, porque eu também estou no rolo. Eu não sou perfeita, bolas, poças. Muito pelo contrário, ainda tenho muito para aprender. Mas é assim. É muito. Como é que eu ia dizer? É uma palavra tão fácil que nós temos. Nós ultimamente dizemos: ai, eu amo o meu marido, ai, eu amo-te, ai, eu amo qualquer coisa. Vamos ter atenção nessas palavras, amor. Porque assim, nós quando amamos,
amamos a pessoa por inteiro. E se nós amamos a pessoa por inteiro? Não tem lógica vocês me mandarem, alguns clientes mandarem-me e-mails e virem as sessões e dizerem que têm problemas com o marido, têm problemas com os filhos, têm problemas com no trabalho. Amores, é assim, os problemas, no fundo, somos nós que os criamos. É o ego que os cria. É o ego que se preocupa. É o ego que está constantemente a dizer-nos eu tenho que, eu devo fazer isto, eu devo fazer aquilo. É o ego que nos diz constantemente está certo ou está errado. E nós? E o nosso coração? E a nossa verdadeira essência? E o nosso amor? O amor incondicional? Como é? Onde é que fica? Hã? Não se pode amar e falar, não se pode deixar o amor falar e o ego falar. Hã? O Arley Craft tem uma frase que eu amo de paixão e digo várias vezes aos meus clientes. O ego entra por uma porta, o amor sai pela outra. Os dois não conseguem coabitar juntos. Tá? E assim, eu vou-vos dar um exemplo muito básico. Por exemplo, 90%, e desculpem-me, homens, é verdade. As mulheres estejam aqui, as maridas estão aqui, podem-me dizer. Pronto, muitos dos homens são desarrumados. E nós, mulheres, gostamos da casinha cuidada, da casinha disto, da casinha assim. Toda cheirosinha, não, onde não há sapatos, onde a roupa está ali naquele cestinho, a roupa branca está naquele cestinho, a roupa escura está naquele cestinho. Adoramos isso. E está na nossa essência isso. Mas agora, meus amores, eu pergunto-vos: vale a pena nos chatearmos porque as coisas estão fora do sítio? Vale a pena nos chatearmos porque o nosso filho ou o nosso marido, é desarrumado? É assim, nós podemos falar, chamar a atenção com amor e aceitação. Atenção. Amor, compaixão. Tá? E com aceitação. Agora, nós, a partir do momento que a gente entra no criticar, na crítica, no julgamento, no, mas tu tens que arrumar isto, mas tu tens que arrumar aquilo, mas tu deves fazer isto, mas tu deves arrumar o teu quarto, mas tu deves. Estão a compreender, meus amores? É um bocadinho. É uma linha muito estreita. Tá? É uma linha muito estreita que separa o amor do ego. Tá? Mas se nós conseguirmos pouco a pouco começar a observar onde é que está e onde é que nós queremos permanecer, e assim, atenção, eu não estou a julgar ninguém, está bem? Quem quiser permanecer no ego, então permaneça no ego e seja feliz. Quem quiser permanecer no amor, que seja feliz no amor. O meu dever aqui, o meu dever entre aspas, o meu coração diz-me, não é? Que eu devo puxar, ou que eu devo mostrar, não é puxar, é mostrar o lado do amor. Porque é aquele que eu tenho vivido, e é aquele que eu luto, e é aquele que eu, durante anos e anos, quem já me acompanha sabe que eu trabalhei com entidades e por aí fora, que anos e anos me acompanhou o tema amor incondicional. E é para isso que eu cá estou. E é para isso que nós todos cá estamos. Que é para podermos desenvolver cada vez mais e sermos 100% amor incondicional. Tá? Todos nós temos as nossas falhas. Todos nós temos os nossos dias bons e maus. Agora, o que é preciso é silenciar cada vez mais, silenciar o ego e elevar o amor. Certo? E agora vocês me perguntam, mas ok, mas como é que eu vou silenciar? Como é que eu vou silenciar o ego e aumentar, fazer com que o amor aumente? 5 minutos, vou ver aqui os comentários, está bem? E vamos já, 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 a ver se há aqui algum comentário, se há alguma dúvida, se está tudo ok. Lourdes e Svetlana, Lourdes, boa noite.
Saudades muito, muito, diz a Svetlana. Então vá, vamos continuar. Está bem, meus amores? Então é assim, chuchus. Claro, como não podia deixar de ser, a famosa meditação, certo? E nós hoje vamos fazer uma meditação muito especial, tanto com. Quero fazer aqui o incenso de rosa. Rosa, rosa. Quando digo rosa, rosa, porque há rosa branca, rosa vermelha. Não, este é mesmo rosa, rosa. E uma velinha para que possa iluminar cada vez mais cada um dos vossos coração, dos corações que estão neste momento e de todos aqueles que vão ver a seguir. Bem? Então, meditação. Porquê a meditação? Porque é na meditação que o vosso amor vai falar mais alto. É na meditação, no nosso silêncio, no nosso encontro connosco próprios, que o nosso coração vai falar connosco. É na meditação que o nosso coração nos vai dizer: eu quero fazer isto, eu anseio, eu tenho uma vontade enorme de fazer, de dar amor, de perdoar, de sentir alegria. Tá? Meditação, meus amores. Eu sou chata, mas é verdade. Dá resultado, dá, juro que dá. Como não poderia deixar de ser, não é? As 38 essências dos florais de Bach. Não é uma, não são duas, não são três, são as 38. Porquê? Porque cada uma à sua maneira vai soltar o amor, vai soltar o nosso amor, vai soltar a nossa verdadeira essência. E a nossa verdadeira essência é o quê? É amor incondicional. Em qualquer campo. Vocês podem me dizer, ah, Isabel, ok, sim senhora, mas se calhar o Holly, como já falei aqui algumas vezes, o Holly vai-me dar 100% de amor incondicional. Sim, mas se calhar se tiver ciúmes, se o seu ego tiver a clamar por ciúmes, não é o Holly. Provavelmente será um chicory. Estão a compreender? Mas se calhar, sei lá, se a desarrumação do marido causa uma irritabilidade, uma coisa impressionante, já não é nem o Holly, nem o Chicory. É um peach. Ou, mesmo a culpa. A culpa depois que vocês sentem de, oh meu Deus, eu não devia ter feito isto. Ai, eu não devia ter feito aquilo. O pain. Meus amores, são 38 essências. Exatamente. Para despertar tudo o que vai aqui, tudo o que é de bom e você, cada um de vocês já o tem. Tá? É só fazer com que eles venham mais cá para cima, com que acordem e digam: uhul, cheguei! Tá? Outro truque que eu aprendi nestes últimos meses é olhar. Olhar com muita atenção e com muito carinho para o nosso ego. Isto parece uma contradição, mas não. Porque é o amor olhar para o ego. Tá? E porquê? Porque é para nós, quando estivermos. Lá está, como eu disse há pouquinho, isto é uma linha muito ténue. Tá? Porque nós, no momento da meditação, se nós não estivermos 100% conectados, o que é que pode acontecer? Pode acontecer que o ego fale mais alto do que o amor. E porquê? Vou-vos dar um exemplo. Deixa-me cá procurar aqui, por acaso não pensei em nenhum exemplo, mas deixa-me cá ouvir, a ver aqui uma coisa. Vou-vos dar um exemplo da meditação. Há 2 anos atrás, quando eu comecei a meditar, 2 anos, sim, 1 ano e meio, 2 anos. Deixem-me só tirar a pantufa, que eu já não consigo com os pés. Ai, desculpa. Boa. Há mais ou menos 1 ano e meio atrás, deixem-me ver se está tudo bem, meus amores, que eu dei aqui, tá. Quando eu comecei a meditar, estão a ver a matinha, não estão? Quando eu comecei a meditar,
Eu impus-me a mim mesma dizer, não, eu quero começar a meditar. Mas porquê? Porque eu quero. Porque me faz bem, porque é isto, aquilo, aquilo, tatatá. Então eu obrigava-me a meditar. Eu meditava todas as manhãs e obrigava-me e estava ali, às vezes chateava-me, sentia-me tudo e mais alguma coisa, irritada porque não estava a conseguir, porque a minha cabeça andava por a mil a hora, por aí fora. Meus amores, quem é que dizia que eu tenho que meditar? Era o ego ou é o coração? Era o ego, era o meu ego que queria, porque queria, começar a meditar. Mas claro, depois quando ela chegava, o ego começava, pá, mas isto não vai valer nada, mas isto não sei o quê. Tal e qual como. É assim, tudo aquilo que vocês passam, eu já passei também. Portanto, eu sei perfeitamente a mente tagarela que nós temos por aí fora. Mas isto era o ego a falar. Obviamente que de tanto praticar e depois de tanto conseguir fazer meditações guiadas ao início, porque ao início também foi complicado para mim fazer estar ali 20 minutos sem pensar em nada, só seja, em silêncio. Para mim era complicado, agora já não, mas ao início era muito complicado. Mas é exatamente isso, meus amores. É deixarmos de lado o tenho que, deixarmos de lado a culpa de não fazer aquilo que eu tenho que. Estão a compreender? Deixar as coisas fluírem, entregar e confiar. A partir do momento que eu comecei tranquilamente a dizer: ok, não está a precisar meditar, não medito. Amanhã é outro dia. Pouco a pouco. Eu fui começando com vontade de, o meu coração foi se abrindo e agora sim, agora já medito todos os dias, às vezes até 2 vezes por dia, consoante, às vezes três, consoante o estado emocional. Pronto, mas regra geral são 20 minutinhos de manhã. Mas estão a compreender, amores, até nisso, tendo uma coisa que é tão boa para nós, eu tenho que ir caminhar. Isto é o vosso ego a falar. Tá? Não é o vosso coração. O vosso coração, o amor há de dizer um dia, eu vou caminhar. E quando vocês sentirem, como eu digo, as borboletas aqui no estômago, vão caminhar. Porque sentem alegria. E é nesse estado de vibração que a gente, que nós devemos, ou seja, que eu vos aconselho a permanecer. Essencialmente é isso. Tá? Deixem-me cá ver se há mais alguma coisita que vocês andem a dizer. Anabela, adorei as suas palavras. Luísa, yes! Pois é, só que estamos em construção. Mami é ele. Minha mãezona do coração. Linda, é assim, claro, todos nós estamos em construção e, aliás, todas as lives que eu trago aqui, todos os temas que eu trago aqui, é exatamente por causa disso. Porque nós estamos em construção. Nenhum de nós é iluminado, tá? Mas é assim, cabe-me a mim poder-vos trazer aqui aquilo que comigo funciona, aquilo que, obviamente, que aprendi e funciona comigo na prática. Portanto, tudo aquilo que eu vos passo aqui, eu pratico, eu coloco na prática, tá? Os meus pacientes, os meus clientes também. Portanto, e o meu dever enquanto, já nem digo enquanto coach profissional, mas enquanto ser humano, é que todas as experiências que eu puder aliviar uma dor, aliviar uma tristeza, aliviar uma preocupação, é para isso que eu aqui estou, tá? É por isso que eu respondo aos e-mails que me mandam, é por isso que eu respondo às mensagens de Facebook que me enviam, sempre à procura de uma palavra. E exatamente para isso, para construir seres lindos e maravilhosos, que são que é exatamente aquilo que vocês são. Tá? No caso da Anabela, é o meu dever enquanto ser humano, por exemplo, no caso da Anabela Soares. É o meu dever enquanto ser humano
E tendo as ferramentas que eu tenho e tendo-as, não digo sabedoria, mas o know-how, o conhecimento, é meu dever enquanto ser humano transmitir a ela, poder-lhe dar a ela algumas ferramentas para que, por exemplo, a questão do filhote, de não ficar tão preocupada com o filhote. Quem diz a Anabela? Muitos de vocês são Anabelas. Muitos de vocês estão preocupados com o sucesso escolar dos vossos filhos. Mas se eu neste momento disser descontraia, Anabela, descontraia Hilda, já não, mas pronto. Descontraia Marília, descontraia Ana Rita, descontraia todas as mães que têm os filhos em idade escolar. Entrega e confia. O que é que vocês me vão dizer? Que eu sou maluca, certo? Ai, Isabel, mas eu não posso entregar e confiar, mas como é que é? Claro que podem, meus amores. Claro que podem. Porque assim, com muita meditação, vocês vão deixar o coração ficar mais sossegado. É assim, os vossos filhotes estão protegidos. Os vossos filhotes. Quem diz os vossos filhotes? Diz os vossos maridos, os nossos pais, os nossos avós. Tá? Eles estão protegidos. Eles estão a passar por determinadas fases que fazem parte da vida deles. Para eles crescerem, para eles despertarem na sua maneira. Tá? Só queria que dar um bocadinho de conforto aos vossos corações hoje. Tá? Ah, meu Deus, eu tô... Sara? Ah, religação bem-sucedida, pronto. Ok. Possivelmente fiquei sem. Não sei nada, espero que me estejam a ver. Tá? Meus amores, alguma questão antes de entrarmos para a nossa meditação? Meditação especial? Alguma questão? Eu não sei se vocês estão. Se está tudo bem. Aqui à partida está tudo ok, só que eu não sei o que é que se está a passar. Porque eu acho que neste momento fiquei travada, pois. Ah! Já voltei pelos vistos. Ótimo. Não sei o que é que se passou, meus amores. Loves, vamos ao nosso momentozinho de meditação? Sim? Então vá, meus amores. Vou mudar aqui a nossa. Hoje, um bocadinho diferente. Está bem? A ver se. Isso. Aqui o nosso coraçãozinho. A pantufa também já aqui está preparada para meditar. Então vá, meus amores, peço-vos que fechem os vossos olhinhos, que coloquem as vossas mãozinhas no coração e vamos respirar 3 vezes, mas bem profundas, tá? Vamos inspirar pelo nariz e expirar pela boca.
no coração. Sintam os batimentos dele. E concentrem-se nos batimentos, no ritmo cardíaco e na vossa respiração, que está calma e tranquila. Vamos pedir a presença do nosso Eu Superior. Para que a gente consiga uma conexão ainda maior à nossa verdadeira essência, àquilo que nós somos. Vamos pedir a presença também das energias do terceiro raio, o raio rosa, o raio do amor incondicional. Pense agora que imaginem uma espiral cor-de-rosa, bem no centro do vosso coração, uma espiral que gira, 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 e ao girar, ela cria dois faixos de luz. Um que desce por todo o vosso corpo até ao centro da Terra. E o outro que sobe. Sobe e passa pelo centro da vossa cabeça, o chamado chakra da coroa, e sobe, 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 atravessa as nuvens e chega até lá em cima, sinta-os neste momento conectados. A vossa essência está conectada com o centro da Terra, e com o centro do universo. Essa energia rosa que sai do vosso coração em direção ao centro da Terra, observem neste momento que esse faixo de luz leva com ele as vossas preocupações, os vossos medos, o vosso orgulho, os tenho que e os devos. Soltem tudo isso, aproveitem agora, soltem, deixem que tudo isso seja levado para o centro da Terra, onde vai ser transmutado e há de voltar em luz, forma de energia cheia de luz. Soltem as preocupações, soltem os medos, as raivas,
soltem as obrigações todas que vos carregam os ombros. Deixem ir. Agora, livres ou mais leves de todo e qualquer peso que tivessem nos ombros ou no coração, sintam que esse facho de luz rosa que nos liga do coração ao céu, ao universo, sintam que o universo está a carregar e energizar nesse canal de luz rosa, nesse facho de luz rosa, a entrar precisamente no centro do vosso coração. A energia da compaixão. Nós próprios e do amor incondicional aos outros. Vamos ficar agora com esta energia maravilhosa dentro do nosso coração durante os minutinhos.
Vamos trazer a nossa consciência agora até ao momento presente. Agradecendo. Agradecendo as energias do Ré Rosa. Agradecendo ao nosso Eu Superior por mais uma vez nos ter dado a oportunidade de podermos experienciar quem realmente nós somos, este amor incondicional que existe dentro de nós. E pouco a pouco, cada um no seu tempo, abrindo os olhinhos, espreguiçando-se. E abrir os olhinhos. Quem está aí que não tenha adormecido? Isto é tão bom. Deixa cá ver os comentários. A Luísa diz sim, a Lourdes Fonseca diz sim, precisando muito, ok. Está lindo, obrigada Lourdes, Luísa. Aí ele, diminuir o ego e aumentar o amor incondicional. Dava outra live com mais exemplos, amor para todos. Ui, mami, mais ainda! Queres mais exemplos do que aqueles todos que eu dei? Eu não sei quantos foram, mas devem ter sido bem uns 20. Então fica prometida uma live, tá? De exemplos. Vou estudar isso como deve ser. Vou puxar aqui pela minha cabeça para trazer exemplos do dia a dia, onde nós possamos trocar o pensamento do ego pelo pensamento do amor. Atenção uma coisa, meus amores, que eu quero só deixar aqui bem claro. Nem sempre o ego é nosso inimigo, está bem? Porque assim, o ego existe para nos proteger, só que às vezes ele protege-nos demais. Portanto, meus amores, é assim, tudo aquilo que nos sirva para proteger 100%, está bem? O atravessar a rua, olhar para a esquerda e olhar para a direita, com cuidado, eu não vou mexer no quente porque sei que me vou queimar. Pronto, isto aqui são crenças que são embutidas no ego. É o ego a falar, amores. Mas obviamente que há obrigações e obrigações. Não é? Agora é assim. Eu vou-vos dar assim uma coisa muito básica, tá? Muito básica. Que é quando vocês perguntarem a vocês próprias, dói pensar nisto ou não? Vai doer fazer aquilo? Vai custar fazer aquilo? Amores, então não façam, porque é o vosso ego a falar. Tá? Obviamente, eu vou ficar toda contenta se eu não colocar a mão aqui. Certo? Agora, como não há certo nem errado, se eu for sadomasoquista, eu vou amar meter o dedo aqui. Porque vou sentir o quentinho, vou sentir, sei lá, mais o quê, a adrenalina, não sei. Pronto. Está bem? Então é assim, meus amores. Tudo o que nos cria borboletas no estômago, aquela vontade e aquela alegria brutal de fazer algo, façamos. Tá? Tudo aquilo que nós pensamos dói. Vou sofrer. Magoa. Vai-me custar. Amor, atenção. É o ego a falar. Tá?
Portanto, o meu conselho amoroso é, se puderem, não façam. Tá? Se puderem, claro. Porque há muita coisa por trás, eu sei disso. É passinho, tá? Uma vez hoje conseguimos, amanhã não, mas no dia a seguir já conseguimos outra vez, tá? Passinhos pequeninos e vamos conseguindo. Então vá, meus amores, espero que fiquem bem, fiquem com esta energia maravilhosa do terceiro raio da mestra Rovena. Ah, que se vocês quiserem um dia destes eu posso fazer uma live. Eu tenho que começar a pôr aí nos coisas o que é que vocês gostariam ou não, os temas que vocês gostariam ou não, está bem? Dos vários raios, dos mestres, dos mestres, está bem? Fraternidade branca, por aí fora, para ver se começamos a conversar um bocadinho mais sobre isso. Tá, meus amores? Sim? Então, vá, chuchus. Um beijinho grande, está bem? Sexta-feira tem vídeo novo no canal, portanto, preparem-se, está bem? Com uma surpresa. Tá, meus amores? Então, vá, e eu aviso todas as quartas e sextas, eu ponho um videozinho lá, com aquelas dicas, conversarmos um bocadinho, por aí fora. Sim? Então, vá, aviso, pouco a pouco começo a fazer aquilo que eu prometi no início do ano. Tá? Um beijo grande e fiquem com esta energia maravilhosa do amor. Sim. Beijo.